Olá a todos, seja muito bem-vindo ao canal João Carlos News. Veja as primeiras imagens do impacto do ciclone que deixou muitos estragos em Madagascar. A notícia diz o seguinte: são as primeiras imagens do ciclone em Madagascar e até o momento já se registra 6 vítimas. Neste momento também, centenas de pessoas estão sem luz e sem água, a risco de escassez de alimentos. Veja a situação triste que anda acontecendo em Madagascar. Reportam também centenas de casas danificadas. As autoridades ainda estão avaliando os danos e há risco de enchentes severas devido às fortes chuvas. É, meus amados, a situação é triste. Triste e preocupante ao mesmo tempo. Precisamos orarmos, né, para que Deus envie pessoas, países, para ajudar Madagascar, que neste momento o povo está precisando urgentemente. Eu vou deixar vocês com as imagens, peço que você deixe o seu like, compartilhe os nossos vídeos também, que isso ajuda o nosso trabalho aqui, tá certo, meus amados? E se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal, ative o sininho. Um forte abraço, uma ótima semana a todos e que Deus abençoe a todos vocês e até a próxima.